Gente, olha que linda. Não é pra ver, porque fica muito lindo com esse negócio do cabelo, ó. Mas tá assim. Gostaram? Esses cabelinhos aqui é o meu cabelo raspado, então eles podem ficar aqui pra trás, porque não tem como eu enrolar eles. Mas agora que eu tô assim, nesse estado maravilhoso, que tá lindo demais, eu vou fazer minha maquiagem. Pra chegar nesse glow up, tá complicado, porque pra chegar lá eu tenho que ficar bem feia, porque eu tô ridícula com esse negócio na cabeça. Mas tudo bem, né? É um processo, né? Pra gente ter aquele glow up. Então eu vou passar creme no meu rosto, né? Pra dar aquela hidratada, porque meu rosto ultimamente tá precisando de cuidados, entendeu? Agora eu tô lembrando de passar creme antes de fazer maquiagem, sabe? Porque antes eu só tacava maquiagem, né? Ela tá precisando de uns pequenos cuidados. Então eu vou passar aqui e vou começar a fazer minha maquiagem. Que maquiagem que eu vou fazer? Eu acho que eu vou fazer que nem a última maquiagem que eu fiz, que é basicamente aqui no cantinho desse olho aqui, ó, assim, eu passo delineado bem fininho, assim, só pra contornar. E daí aqui na parte do delineado eu passo sombra preta. É isso que eu vou fazer, vou tentar fazer. E daí no resto do rosto é maquiagem normal. Vou passar contorno, blush, essas coisas, entendeu? Fazer meu contorno no nariz, que não pode faltar, que eu adoro contorno no nariz. Nossa, gente, eu tô tão feia com esse negócio na cabeça. Eu tô tão feia que tá me dando um ódio de olhar pra minha cara nesse celular que eu tô gravando o vídeo. Tá dando um negócio de que vocês vai ter gente me olhando assim. Então agora eu vou fazer minha maquiagem. Basicamente, eu vou passar delineador aqui, assim, ó. Não, aqui nessa parte de cima do olho. Até mais ou menos a metade aqui. E de resto, na parte do delineado, eu vou passar sombra preta, fazendo delineado com sombra. No final vocês vão ver. Gente, é basicamente isso aqui, ó. É isso aqui, tá vendo? Aqui é a sombra, que tá mais clarinho. E aqui eu passei delineado, tá vendo? E faço esse negocinho aqui. Agora eu vou fazer no outro lado, entendeu? E depois eu vou passar rímel e tal. Mas é basicamente isso. Tandam! Consegui, ó. Só tá sem o rímel, mas tá com o delineado. Não, o delineador eu passo aqui. A sombra aqui. Eu passei uma sombra marrom aqui, ó. Nessa parte. Daí, aqui eu passo lápis de olho. E um pouquinho de sombra aqui, ó. Até, tipo, a metade do olho. Ai, agora eu vou começar a fazer. Vou terminar a maquiagem, né? Porque eu acho que agora o mais difícil já passou. Vou fazer o contorno no meu nariz. Deixar o nariz fininho, sabe? Vou fazer o contorno. Não sei se eu vou passar corretivo. Vou passar um pouquinho aqui. Só um pouquinho. Não passo base, pra quem quer saber, entendeu? Sei lá, só quando é, eu vou pra festa, essas coisas. Ou aqui, nessa constelação que tem aqui na minha testa. É isso, vou terminar minha maquiagem, gente. Eu vou mostrando pra vocês de passo em passo, assim. Cada parte que eu vou terminando, eu vou mostrando pra vocês. Tipo, eu fiz esse olho, eu mostrei, fiz esse olho, eu mostrei. Agora eu vou fazer meu nariz e eu já mostro pra vocês. Olha, gente, eu comecei passando o corretivo no meu nariz inteiro. Daí eu peguei o meu contorno, que é esse aqui, ó. Ele é da Jasmine. Daí eu peguei esse pincel, porque eu perdi o meu pincel de contorno. Acho que eu deixei lá na Infinity House. E daí eu passei aqui, passei aqui, passei aqui e passei aqui, assim. Daí ficou assim. Mas eu não vou deixar assim. Eu vou passar iluminador. Eu vou passar do mais branquinho que eu tiver, que eu quero deixar meu nariz fino. Eu vou passar uma sombra branca também, porque eu quero deixar meu nariz fino. É, ficou bem aparente. Daí eu tiro o excesso e fica assim. Daí eu tenho que passar aqui, só que eu não consigo passar com essa mão. Ah! Daí, pra eu não deixar assim, né, que tá muito fake, eu pego um pincel qualquer. Vou pegar esse aqui. Daí eu passo assim pra tirar o excesso. Nariz fininho, né? Né? Uma coisa mais fininha mesmo, bem natural. Entendeu? Ó.
Tá quase do Michael Jackson, tá quase do Michael Jackson. Agora eu vou passar blush. Eu comprei um blush novo, mas a minha mãe pegou pra fazer maquiagem dela. Eu tô lá no banheiro dela e eu tô com preguiça. Então eu vou usar esse antigo que já deve estar vencido faz 5 anos. Porque esse blush aqui é muito antigo, porque era da minha mãe há muito tempo atrás. E porque ela tem maquiagem muito, muito antiga, porque ela quase não passa. A última vez que ela passou foi pro aniversário da Madu. Que ela realmente não passa maquiagem. E esse coisa aqui, ele é guerreiro, olha isso. Ainda tem bastante, tá vendo? O blush eu passo assim, ó, desse jeito, porque assim parece que eu... É como se fosse um contorno junto com o blush, entendeu? Daí às vezes eu dou uma misturada, porque daí fica mais fino o meu rosto também. Daí é como se fosse um contorno. Gente, olha aqui! Eu ainda não terminei, eu falta passar o meu, fazer o batom na boca. Eu passei corretivo aqui nos cantinhos pra deixar minha boca mais redonda, tá vendo? Uhum. Mas calma que eu tenho que passar o batom, que eu ainda não passei, tá só minha boca normal. E também tem que passar o rímel que eu falei que ia passar. Então, peraí. Ó, eu vou passar o Curvex no meu olho. Isso aqui, ó, não vai cortar meus cílios, ele vai curvar meus cílios. Daí ele ajuda na hora que eu for passar o rímel, meus cílios ficam maiores. É, falei certo. Vou passar esse rímel aqui. Ó. Os passarinhos estão alegres. São 5 horas da tarde, eles estão bem alegres. Ó, tá vendo? É que meus cílios são muito pequenos. Então, o Curvex é muito meu amigo, entendeu? Ele tá sempre aqui comigo. Eu não posso deixar ele de lado. Ele faz falta quando eu não tenho ele. Quando ele seca, né? Quando o cílio seca, porque ele tá molhado por causa do rímel, eu passo o Curvex mais uma vez. Daí ele fica mais curvado, porque como o rímel seca, os cílios ficam durinhos, né? Daí fica melhor. Daí eu passo e ele fica retinho. Gente, eu acho que esse negócio de fazer o glow up tá dando certo, tá dando certo. Ainda falta minha roupa. Eu ainda não vi, mas a gente vai dar um jeito. Então calma lá, vou passar Lip Tint. Lip Tint Fenza. Quase derrubei no meu teclado. Ele é da Fenza, ele é bem líquido. Daí eu passo? Passo a língua porque eu não quero deixar muito forte. E agora, um toque final da minha boca. Nossa, tá muito forte. Eu vou passar o meu gloss. Cadê o meu gloss com brilho? Gente, sério, cadê meu gloss com brilho? Cadê meu gloss? Meu gloss com brilho. Cadê meu gloss, gente? Eu tô falando sério, eu não sei onde tá. Gente, eu preciso do meu gloss com brilho. Calma, calma, calma. Achei. É esse aqui, ó. Ele é da Max Love. Esse aqui. Ele disse que cresce a boca. Não cresce a boca, nunca vi crescer. Mas ele é bonito, entendeu? Ele tem uns. Ele é meio cintilante. Dá pra ver que eu uso bastante ele, que não tem quase nada nele. Mas tá vendo? Ele é meio metálico, sei lá. Daí eu passo ele por cima do batom. Depois que eu passo esse aqui que tem o brilho, eu venho e passo meu lip oil. Que tem. É um gloss hidratante de uva. Mas é muito ruim esse gosto aqui. Não tem gosto de uva, não. Mas ele é muito bonito. Porque ele é bem líquido. Sei lá. Não sei explicar. Não é que nem gloss brilhante, entendeu? Acho que tá bom. Agora que eu já tô com a minha maquiagem feita, eu acho, né? Eu acho que não falta nada. Ó, vamos ver. Deixa eu abrir a janela. Gostei da minha maquiagem. Eu vou procurar uma roupa. Não tenho ideia de look. Não faço a mínima ideia do que eu vou colocar. Tá lindo a arrumação aqui do meu quarto. Essa parte vocês não precisam ver. Mas eu não faço a mínima ideia de qual roupa eu vou colocar. Eu vou ter que dar uma olhada. Não sei. Eu realmente não sei o que eu vou colocar. Mas eu vou tentar dar uma pensada. Eu acho que eu vou lá embaixo. Pera, deixa eu ver do outro lado do guarda-roupa. Não sei o que colocar. O que que combina com essa maquiagem? Pensei aqui e vou colocar essa blusa aqui, ó. Ela é uma coisa mais, sabe? Daí eu vou botar minha meia arrastão essa aqui, ó, que eu comprei uma nova. E vou pôr meu shorts preto. Coloquei a roupa. Ignorem se tiverem gritos no fundo, é porque agora são 6 horas da tarde e as crianças do meu condomínio estão brincando, então elas vão ficar gritando. Mas eu coloquei roupa, ó. Tá vendo?
É, tá bom assim. Assim, eu queria estar com o All Star no meu pé. Só que eu já falei, eu perdi o cadarço do meu All Star. Eu acho que eu perdi lá na Infinity. Porque eu levei pra lá, pra Infinity, o tênis sem o cadarço, entendeu? Os cadarços estavam lá, mas fora do tênis, entendeu? Daí eu inventei de colocar e eu coloquei metade num tênis só. E daí quando voltou pra casa, veio só esse que tava no tênis. O outro, acho que ficou lá, entendeu? Mas agora é a parte mais esperada. A parte que eu vou tirar esse negócio. Eu ainda vou tirar e ainda vou ter que arrumar, porque ele vai ficar meio bagunçado, entendeu? Mas, pelo menos, eu espero que tenha feito alguma coisa, que tenha mudado alguma coisa, né? Porque eu espero que sim. Vamos ver. Olha, gente, meus cachinhos. Meu cabelo ainda tá molhado. Mas olha. Olha isso. Tá, isso aqui eu tenho que arrumar a minha franja, né? Mas, ó, ele tá. Muito, muito cachinho, ó. Muito cachinho, muito, muito cachinho. Caraca, aqui ficou lindo esse negócio. Nossa, minha franja, gente. Minha franja enrolou muito. Mas eu tô pensando em pegar uma peneira. Eu vou ver se tem. Se tiver a peneira, eu vou ter que fazer um negócio que eu quero fazer. Eu vou pegar a peneira e vou secar meu cabelo. Vou, tipo, colocar a peneira aqui. E vou passar o secador embaixo. E daí ele vai secar e. Como eu vou estar amassando ao mesmo tempo que eu estiver secando, ele vai ficar com os cachinhos, entendeu? Nossa, gente, eu tenho que dar um jeito na minha franja. Que a minha franja tá num estado complicado. Que ela deu uma enroladinha, deu uma enroladinha. Daí agora eu vou ter que secar ele. Eu não sei se eu deixo ele secar natural. A minha franja, sabe o que eu tô parecendo? Eu tô parecendo. O chapeleiro maluco. Com esse cabelo aqui, com essa minha franja. Porque se eu deixar assim, o negócio do glow up não vai estar rolando. Não vai estar acontecendo, infelizmente. Porque ela deu uma enroladinha do jeito não legal. Do jeito que não era pra enrolar. Então eu acho que eu vou pedir pra minha mãe passar um negócio aqui na minha franja. Pra elas ficarem mais normais. Porque elas estão muito festejantes, querendo. Pular, entendeu? Tandam! Olha, gente, ficou assim. Eu acho que agora sim. Ó, minha mãe alisou. Minha franja tá, tipo, muito melhor. Muito, muito melhor. Eu pedi pra ela passar o secador aqui em cima pra não estragar meus cachos, né? Porque eu queria que aqui ficasse mais liso. Eu segurei assim, ó. Daí minha mãe passou o secador e daí ele deu uma baixada, porque eu tava puxando meu cabelo, entendeu? Daí ele deu uma baixada. Não ficou tão armado como tava antes, entendeu? Daí meu cabelo ficou assim. Eu gostei muito, porque aqui ele ficou assim com os cachos. E aqui em cima tá liso, do jeito que eu gosto. Aqui em cima tá bom, entendeu? E embaixo ficou assim. Eu gostei, gente, tô falando sério. Conseguimos o glow up, ó. Vou mostrar o look pra vocês. Uma coisa mais rock, tá vendo? Uma coisa mais. Daí ficou assim. Eu gostei, gente. Tô falando sério. Gostei mesmo. Eu espero que vocês também tenham gostado do vídeo. Foi um vídeo diferente. É como se fosse um desafio. E eu acho que a gente conseguiu. Quase que a gente não conseguiu por causa da minha franja. Mas, no fim, deu tudo certo. A minha mãe conseguiu arrumar. E ficou assim, gente. O que vocês acham? Vocês acham que teve um glow up? Teve uma diferença da Roberta do começo do vídeo pra essa Roberta? Porque pra mim teve diferença sim. Pra mim teve uma diferençazinha sim. E é isso. Não esquece do like, se inscrever no canal, ativar o sininho. Me segue lá no meu Instagram, porque eu posto foto lá. Então, pra vocês verem as fotos que eu posto foto toda semana, mais de 3 fotos por semana, isso é certeza. Me sigam lá no Instagram, beleza? Beijo e tchau! Ah, quando eu for postar uma foto com esse look aqui, com esse cabelo, com essa maquiagem lá no Instagram, comenta que vocês viram no vídeo, beleza? Talvez quando você estiver vendo esse vídeo, já a foto já esteja lá. Então vai lá no Instagram pra comentar isso. É isso. Tchau!